Atenção! Este vídeo é feito para entretenimento, sem nenhum tipo de vínculo com política, partido ou idolatria. Divirtam-se! Super Fantástico! O Balão Mágico! O mundo fica bem mais divertido! Super Fantástico! O Balão Mágico! O mundo fica bem mais divertido! Sou feliz, por isso estou aqui! Também quero viajar nesse balão. Tá ok? Aí vem o Chaves, Chaves, Chaves. Todos atentos olhando pra TV. Aí vem o Chaves, Chaves, Chaves. Com uma historinha bem gostosa de se ver. Chaves, Chaves, Chaves. Todos atentos olhando pra TV. Aí vem o Chaves, Chaves, Chaves. Com uma historinha bem gostosa de se ver. Thunder! Thundercats Aventura! Thundercats Fantasia! Thundercats Companheiros! Na luz da espada, o brilho da estrela! Tá ok? Thunder! Thundercats Aventura! Thundercats Fantasia! Thundercats Companheiros! Na luz da espada, o brilho da estrela. Piuí, piuí, piuí abacaxi. Choque, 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 choque por aí, tá ok? Piuí, piuí, piuí abacaxi. Choque, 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 choque por aí. Acorda, criançada, tá na hora da gente brincar. Oba! Brincar de pique-esconde, pique-cola e pique-pique. Tá. Nessa brincadeira também, pique de bandeira amarelinha, tá quem gosta de pular. É aquela brincadeira de matar. Acorda, criançada, tá na hora da gente brincar. Brincar de pique-esconde, pique-cola e pique. Tá. Nessa brincadeira também pique de bandeira amarelinha para quem gosta de pular. E quando o brilho do amor chegar, eu quero é mais brincar. Melhor é ser criança. Unidunidunité. Oh. Salamé minguê. Oh. Sorvete colorê. Sonho encantado, onde está você? Unidunidunité. Oh, salame minguê. Oh, sorvete colorê. Sonho encantado, onde está você? Tá ok? Baby shark tchutchu durutru. Baby shark tchutchu durutru. Baby shark tchutchu durutru. Baby shark. Mommy shark tchutchu durutru. Mommy shark tchutchu durutru. Mommy Shark, tchutchu durutru, Mommy Shark. Daddy Shark, tchutchu durutru. Daddy Shark, tchutchu durutru. Daddy Shark, tchutchu durutru. Daddy Shark, tá ok? Isso aí, galera. Dê like no vídeo, se inscreve, comenta aqui qual música você mais curtiu. E é isso. Sem mimimi, hein, galera. Fui. Canal do Kaká Gamer. Um salve, meu querido. Everton do Bernardi. Salve, meu querido. H-Play. Um salve para você. Felipe Lima. Um salve. Ronoka 5502P. Um salve. Thay Beatriz. Salve para você, Thay. Lauro G. Artes. Um salve para você, meu querido. Vamos fazer um próximo roubo. Ana Oliveira. Um salve para você, Aninha. E parabéns para você. Muitas felicidades. Tudo de bom. E aí, Fastest Man Alive. Um salve para você, meu querido. Um salve pro Gabriel Marques, meu xará. Um salve pro Reboot. Um salve pro Andrei. Um salve pra Luna Carol Costa. Breninho Roventini. Um salve.
Kaique Free Fire, um salve para você, Kaique. Caio Luan, salve. Lucas Macedo, salve, garoto. Kermit o Sapo, um salve para você. Tiegans, salve, garoto.